Olá! Em um estudo que foi realizado no Brasil, acabou chegando à conclusão de que 7 entre 10 brasileiros acabaram sendo vítimas de um sintoma chamado bruxismo durante a pandemia da Covid-19. O bruxismo consiste no ato de ranger os dentes enquanto a pessoa está muito estressada e muito nervosa. De acordo com um estudo que foi realizado inclusive aqui no próprio Brasil, 76% dos entrevistados alegaram para os pesquisadores que sentiram uma drástica piora nos sintomas de bruxismo durante a pandemia do novo coronavírus. Muitos dos participantes da pesquisa tiveram inclusive que procurar orientações odontológicas para evitar traumatismos nos dentes e muitos tiveram os seus dentes danificados. O bruxismo está atrelado diretamente ao sistema nervoso do organismo. Quando muitas pessoas acabam ficando estressadas e acabam ficando nervosas, elas acabam rangindo os dentes de forma incessante, o que gera e que acaba prejudicando desta forma a saúde dental como um todo. Gabriel Barbosa para o Giro 90.